Máximo 80, por acaso o mais velho que temos é 52, portanto, toda a gente a tocar guitarra, como é que é possível?
chora de emoção, chora quando quer, chora sem parar. Mulher chorona, chega de chorar, chora de amor, chora de paixão, chora de saudade, chora de emoção, chora quando quer, chora sem parar. Mulher chorona, chega de chorar, chora de amor. Ora bem, os Toca Abrir vão fazer um pouco. Elas não são assim tão choronas. E agora vem os amigos da guitarra, seguidamente, nas festas. Então, obrigado, meus amigos. Agora vamos ter aqui uma passagem pelo esta malta que estava a falar. Vão atuar agora aqui neste palco. São os amigos da guitarra. Onde é que eles andam? Eu passo a chamar então aqui a malta.